Você sabia que a maioria dos estudantes do Brasil, milhões, tem seguido o comportamento de manada? Isso significa que todo mundo costuma fazer o que os outros fazem, achando que esse é o segredo e a fórmula do sucesso. Mas o que acontece é que seguir o comportamento da maioria nem sempre dá certo. E hoje eu vou te mostrar 11 erros que milhões de estudantes cometem. E você, nessa altura do campeonato, jamais deveria cometer. Eu sou o professor Leandro, sou professor de Geografia e Atualidades, e você está no canal do Prof. Legel. Aqui eu ensino geografia de um jeito diferente do convencional e te apresento algumas estratégias e recursos de gamificação para você detonar nos melhores vestibulares. Ah, eu já te adianto que o erro 4 e o erro 8 vão te surpreender. Eu tenho quase certeza que você comete esses erros. Erro número 1. Responder as questões na ordem que elas aparecem na prova. Um estudo feito pela AIO descobriu em 2021 que a mesma pergunta, quando colocada na posição 1 ou colocada na posição 45 por conta das diferentes provas, teve uma diferença de 25% de acerto. Isso aconteceu em todas as áreas, mas foi principalmente nas áreas de linguagens e códigos e nas ciências humanas, onde a taxa de erro aumenta mais quando as questões estão mais para a parte final da prova. Então não tem motivo para você fazer a prova na ordem que ela aparece. Faça a prova primeiro as questões mais fáceis. Isso já nos leva ao erro número 2, que é perder tempo demais com as questões difíceis. Existe a teoria de resposta ao item, que você deve conhecer, você que está se preparando para o Enem, que pega as questões mais difíceis e mais fáceis e detecta quanto que você acertou de questões fáceis ou difíceis. Se você acerta muitas questões difíceis e erra muitas questões fáceis, a sua nota tende a diminuir, porque dá a impressão de que foi chute. Já ao contrário, quando você acerta a maioria das questões fáceis e acaba errando apenas as mais difíceis, isso demonstra que você tem conhecimento, o Enem aumenta um pouquinho a sua nota. Ao longo da prova, juntando esse erro 1 e erro 2, já vai marcando quais são as questões que você não está entendendo, que estão difíceis, e deixa ela para o final da prova. Assim você vai garantir que vai acertar as questões mais fáceis, e isso vai melhorar também a sua autoestima, que é um dos itens que eu vou falar lá no final do nosso vídeo. Erro número 3: tentar entender os textos. Nas questões de geografia do Enem, também das outras ciências humanas, a maioria dos textos, eles são citações de livros, de artigos científicos. Na parte da geografia física, por exemplo, é comum citar livros que são de dificílima compreensão. Diferente do que acontece na FUVEST, na UNESP, na UNICAMP e outros vestibulares tradicionais, no Enem você não precisa ficar grifando o texto e anotando o que você sabe sobre ele, ou até mesmo voltando na leitura para tentar compreender. Você vai fazer uma leitura direta. Isso mesmo. Simplesmente leia o texto do começo ao fim, sem se preocupar com as palavras que são mais difíceis que estão ali. O seu único objetivo é transformar aquele texto, que normalmente tem três, quatro ou cinco linhas, em uma ideia. Então, se está falando um monte de coisa sobre desigualdade social nas cidades, um monte de termos técnicos, a ideia é desigualdade social nas cidades. Isso se aplica também às imagens e gráficos. Se tiver charge, imagem, dá uma olhada na imagem e transforma ela em uma ideia. Não fique preso aos pormenores. Não fique como na FUVEST, analisando a legenda, cada aspecto do gráfico, porque o Enem é mais interpretativo, mas sem esses detalhes. Erro número 4. Esse é uma loucura, hein? Eu tenho certeza que você não faz isso. Você não pode olhar as alternativas. What? Isso mesmo. No Enem, na prova de geografia, o ideal é que você leia o texto rapidamente, como eu falei no erro anterior, tampe as alternativas e leia a pergunta antes de olhar as alternativas. Não olhe as alternativas em hipótese alguma antes de você ter certeza que entendeu a pergunta. Eu vou te dar uma dica muito especial. Assim que você ler a pergunta, tente transformar aquela pergunta como se fosse para um aluno do sexto ano. Transforme uma pergunta clara. Normalmente, a maior parte da pergunta está dizendo a tal coisa que está descrito no texto. Então, você responde essa pergunta primeiro de cabeça. E depois, você revela as alternativas. E a primeira alternativa que brilhar diante dos seus olhos, que seu coração bater mais forte, você vai lá
e marca. Erro de número 5. Dar mais uma olhadinha. Você acabou de ver que você analisou a questão, entendeu a pergunta, respondeu ela de cabeça, tirou a mão das alternativas e aquela já acendeu para você, já brilhou mais forte, seu coração já bateu mais forte. Você já assinalou aquela questão. Aí você começa a ler as outras. Lê um pouquinho a A, a B, depois dá uma olhada na E, daí você começa a ler o texto novamente e aquele formigamento dentro de você começa a acontecer. E o que você faz, cabeça? Você vai lá e troca. O pior é aquele que vai lá e troca a alternativa na hora de passar para o gabarito, né? Já fez a questão, gastou um tempo ali precioso analisando os seus 2, 3 minutos e depois em 5 segundos na hora de passar para o gabarito dá aquela última olhadinha. Em geografia, gente, não fica com essa questão meio, vou dar mais uma olhadinha. Marca aquela e não troca. Não troca. Não troca. O que que acontece na saída do vestibular? É só uma choradeira falando, eu tinha marcado a letra C e de última hora eu coloquei a letra D. Erro de número 6. Tinha uma jogadora fantástica de basquete do Brasil, a Hortência, e todas as vezes que ela ia fazer um arremesso, ela fazia esse movimento, batia a bola e ela falou que ela aprendeu essa técnica de respiração para acalmar. E também, vou te lembrar um outro atleta também muito interessante, o Rafael Nadal, quando ele vai fazendo um saque, ele pega e bate a bolinha, parece que ele bate sempre o mesmo número de vezes. Ele tem todos os tiques que ele tem lá, ele arruma o cabelinho e bate a bolinha de novo, e puxa a cueca ali, arruma o cabelinho. Ele faz isso para se concentrar para o saque. Nesse momento, eu imagino que não existe mais nada em volta, só ele. A bolinha e a quadra. Imagina um jogador para bater um pênalti. Normalmente, os atletas erram esses momentos importantíssimos não é por falta de capacidade, e sim por falta de concentração. Para que que você vai fazer uma questão atrás da outra do Enem, como se fosse uma loucura? Quando você termina uma questão, respira fundo, limpe sua mente e só então você avance para a próxima questão. Isso vai fazer total diferença para que você tenha a concentração necessária para responder aquele exercício, que na maioria dos casos não tem nada a ver com o exercício anterior. Erro de número 7. O seu professor vai querer me matar. Não responda as questões do Enem por eliminação. Isso mesmo. Muita gente acaba tentando eliminar as alternativas do Enem. O Enem é diferente, gente. O Enem você tem que ir direto na questão correta. O Enem, quando você começa a ler as alternativas, muitas vezes elas tratam de coisas corretas, que às vezes não estão relacionadas com o texto. Então para de ter aquela mentalidade achando que você é professor. Lembra que eu falei do comportamento da manada? Você é tão acostumado no ensino médio a ouvir seu professor falar por que que não é a A, por que que não é a B, por que que não é a C? E às vezes, durante a prova, você tem a tendência de querer explicar por que que não é A, por que que não é B. Vai na que brilhar. Lembra que eu falei? Acendeu, vai naquela, não troca e vamos embora. Vai lá, pode bater o pênalti. Erro de número 8. Focar nas estatísticas. O que tem de gente estudando estatística do que mais cai no Enem, hein? Faz uma busca no Google que você vai achar 200 sites. Os temas são mais cobrados em geografia. Até na sua escola, com certeza te entregaram um documento falando quais são os assuntos mais cobrados. Eu vou totalmente na contramão da galera. Eu uso um site que chama SuperPro. Os professores utilizam para fazer prova e tem todas as estatísticas ali possíveis. Eu dei uma olhada nos gráficos do Enem de 2009 até 2022. Quando eu seleciono Geografia Geral ou Geografia do Brasil, cai mais ou menos igual. Quando você sabe que os assuntos mais cobrados no Enem são geopolítica, questões ambientais, isso é muito relativo. Porque quando você coloca isso a um longo prazo, realmente alguns temas aparecem mais. Eu posso contar um tema para vocês que realmente é mais cobrado. Questões de agropecuária no Brasil, as questões do campo no Brasil. Mas tirando esse assunto, gente, os assuntos são muito variados. De um ano para o outro, cai mais Geografia do Brasil, Física. Aí no outro ano, cai Geopolítica, Geografia Geral. Não fique preso às estatísticas. Por que que eu evitei um goleiro aqui no começo? Os goleiros, você acha que às vésperas de um jogo muito importante, um goleiro está lá sentado com a prancheta estudando estatísticas de onde o outro time chuta mais bolas altas, baixas, na direita ou na esquerda? O goleiro está treinando fundamentos, explosão muscular, reflexo, força.
Então entenda que você tem que se preparar com base nos fundamentos. Não fique preso aos assuntos. Pegue os fundamentos gerais da disciplina. E você deve focar no que é básico. Lembra que você não pode errar questões fáceis. Vai uma dica especial, um presente que eu tenho para vocês, tá? Não vou vender nada não, por enquanto, hein? Talvez ano que vem eu vou cobrar. Eu tenho um site que tem mais de 200 jogos para você treinar fundamentos da geografia. Tem diversos assuntos. É só você procurar na descrição do vídeo ou no comentário, ou buscar no Google Legel, e o primeiro site que aparecer é o meu. Você vai na parte dos jogos e pratica lá as questões de cartografia, geologia, depois você volta aqui e me conta se você gostou. Eu tenho certeza que vai te ajudar nos fundamentos que são essenciais para que você detone no Enem. Erro número 9, não administrar a energia durante a prova. Quando você chega, você está ansioso, está louco para começar a prova, está pilhado e vai e começa a fazer. E ao longo da prova, o cansaço vai bater. Respire fundo ao longo de cada intervalo, de cada questão. Mantenha a sua energia física lá em cima, a sua energia astral também, o seu bem-estar o mais alto possível, para que você não comece a errar questões de bobeira do meio da prova para frente. Pense que ali é o jogo da sua vida. Então, por mais que você esteja cansado, retire forças do além. Deixe para ficar cansado outra hora. Ali é hora para você vencer o cansaço e fazer uma boa prova. Erro número 10. Esse é difícil, hein? Perder a concentração. Eu sei que é quase impossível você manter a concentração do começo ao fim. Mas vou dar algumas dicas. Pense no pior cenário possível para a sua prova do Enem. Vou descrever. Uma cadeira dura, balançando e rangendo, sem ar-condicionado, com ventilador teco-teco fazendo barulho, a sala quente, com mau cheiro, com mosquito, com gente espirrando, fazendo barulho, o caos. Se for melhor do que isso, você está no lucro. Não espere chegar lá no céu, aquela maravilha. De repente, qualquer coisinha que acontece, você já começa a ficar irritado, perder sua concentração. Foco na sua prova. Respira fundo, apaga tudo que está ao redor. Só tem aquilo ali de importante. E aguenta o barulho ou qualquer problema que acontecer durante esse dia. Para evitar contratempos, vou dar algumas dicas extras que você já deve saber. Cuide da sua alimentação nesses últimos dias, para não dar aquela dorzinha de barriga na hora da prova, né? Se prepare, leva suas comidinhas ali, para que você não fique com fome ou caia o seu índice glicêmico. Enfim, se prepare e pense que você vai ter que manter a concentração. Erro de número 11, não ter equilíbrio emocional. Outra coisa também que é difícil, que você precisa praticar. Não se frustre ao ver a prova e não ser a prova que você imaginava. Não fique desesperado porque você não sabe fazer uma ou outra questão. Pense que você tem capacidade. A emoção é o primeiro impulso. Você pode controlar o que você sentiu ali. A emoção não dá para controlar, mas o sentimento dá. Se tudo der errado, execute aquela técnica de respiração que você respira por 4 segundos, prende por 4 segundos e solta por 4 segundos e faz isso algumas vezes, que vai acalmar um pouco o seu ser. E agora chegou a hora de você comentar aqui no vídeo qual desses erros você já cometeu e você não vai cometer novamente este ano. Espero que você se inscreva no canal e deixe uma sugestão de vídeo para te ajudar aí nos próximos vestibulares. Eu estava pensando em fazer um que são as 14 questões mais difíceis da história que caíram no Enem sobre geografia. Se vocês gostarem da ideia, comenta aí que eu aguardo e vou responder todos os comentários de vocês. Valeu e até o nosso próximo vídeo!